Pensa nessa situação. Você dá um match com um boy incrível num app de relacionamento. Aí vocês se conhecem, sentem que tem tudo a ver um com o outro. Quando ele tá longe, ele te manda áudios apaixonadíssimos e vocês já começaram a planejar uma vida juntos. Até que de uma hora pra outra, ele tem um imprevisto e precisa da sua ajuda. Urgente. E não é pouca ajuda, não. É muita grana. É toda a sua grana. E aí? Me conta nos comentários. O que você faria? Confia e empresta a grana pro cara, uma vez que vocês ficarem juntos, depende disso? Ou desencana desse sonho e já bloqueia o contato? Meu nome é Marília Moreira e hoje eu vou te ensinar em 7 passos como identificar se o crush é, na verdade, um golpista. Mas antes, se você não é inscrito aqui no canal das Minas, se inscreve agora, clicando no sininho. Eu espero, clica aí. Tem vídeo novo toda semana. A história que eu contei no comecinho do vídeo aconteceu de verdade. Não foi só com uma mulher, não. Foi com várias. Simon Lavive, ou Shimon Hayut, ficou conhecido como golpista do Tinder. Ele conquistava mulheres por aplicativos e, quando ganhava o coração delas, pedia dinheiro emprestado, dizendo que corria risco de vida. $20,000, $30,000, $140,000. Enquanto elas vendiam todos os seus bens e se endividavam para mandar dinheiro para ele, ele estava bem tranquilo, tomando champanhe em hotel 5 estrelas. Esse golpe é bem comum e tem nome: estelionato sentimental. É quando alguém entra numa relação amorosa para tirar uma vantagem financeira da outra pessoa. Ou seja, aquele boy que parece que vai roubar o seu coração, mas na verdade vai fugir com a sua carteira. É fácil ter certeza que nunca cairia nesse golpe quando você conhece a história já sabendo que é um golpe. Mas a verdade é que esses golpistas são profissionais do crime. E as estatísticas provam que a lábia deles funciona. Só em São Paulo, o número de casos envolvendo aplicativos de relacionamento aumentou 500% em 2020. A gente ouviu o psiquiatra forense Guido Palomba, que estuda a mente desse tipo de estelionatário, e a advogada Jacqueline Valles, que atende a vítimas, para saber quem são, onde vivem e como agem os golpistas do Tinder. Sinal 1. É um match perfeito demais. Os golpistas sentimentais passam um bom tempo stalkeando seu perfil antes de dar o bote. Se você gosta de esporte, ele vai se apresentar como um atleta. Se curte viajar, ele é aquele empresário rico do ramo de navios. E se você é caseira e apaixonada pela família, ele vai ser aquele match ideal que moveu o mundo para cuidar da mãe. A coincidência de interesses, paixões e desejos idênticos ligam a vítima e golpista desde o primeiro momento e dá aquela sensação de um verdadeiro encontro de almas. Mas o que parece obra do destino, na verdade, é parte do golpe. Sinal 2. Não é porque tá na rede social que é real. Sempre que a gente dá um match, a gente dá uma corridinha nas redes para saber mais do boy, né? Mas o perfil pode ser só mais uma parte do golpe. Eles têm não um só caso, tem vários casos que eles manipulam. E claro, e montam perfis falsos no Facebook, no Instagram, que é muito simples. Sinal 3. É muito exagero. Todo golpista exagera alguma coisa. Pode ser um exagero numa conversa, ou exagero numa... Eu estava na Bahia, quando você sabe que não dava nem tempo dele ir e voltar. Se aquilo te... Tum! Não deixe pra lá. Como ele é sua alma gêmea, aquele match perfeito, você acaba deixando passar esses sinais suspeitos, né? Mas é bom ficar alerta. Sinal 4. Cadê a família? Jantar com seus sogros? Não vai ter. Conhecer a família, ele vai deixar para depois. Os golpistas nunca apresentam seus pais ou outros parentes. Pode aparecer um amigo que ele vai chamar de irmão, que não sei o quê, que é outro golpista, que também faz parte da quadrilha. Então, esta parte familiar, embora também possa ser montada, já complica um pouco mais. Sinal 5. Hora de mostrar a fragilidade. Nos primeiros encontros, eles são sempre bem-sucedidos, seguros e ostentam o que têm. Quando você se convence que encontrou a alma gêmea, eles pulam para a próxima etapa do golpe. Nesse momento, eles passam a se abrir, falam do problema com o pai, da indiferença da mãe e juram que você é a pessoa mais importante da vida dele. É assim que eles conquistam a sua empatia e a sua confiança. Então ele encurrala ela numa situação de única. Única e poderosa na vida dele. O que essa pessoa faz? Essa pessoa se abre. Se abre, e aí quando eu falo abre, imagina mesmo aquele negócio de boxe, quando a pessoa tira a guarda. His life depended on me. Sinal 6.
Sinal 6. Algo acontece e só você pode ajudar. O golpe sempre acontece depois de um imprevisto. Algo que soa quase como um acidente. É uma urgência. A resposta tem que ser rápida. Assim, você não tem tempo de pensar. He just says that they were going after me. Os mais comuns são: eu fui roubado, eu preciso de dinheiro para viajar, e ou eles estão viajando em algum determinado lugar, sempre lindo, maravilhoso, e foram assaltados. Então, eles não têm cartão, não têm carteira, não têm passaporte, não têm nada, e não têm como pagar hotel. E aí, minha amiga, vai casa, vai apartamento, vai carro, vai financiamento, vai dinheiro no banco, vai. Sinal 7, as ameaças. Quando a pessoa diz que não tem mais nada para oferecer, o golpista fica agressivo, fazendo ameaças e chantagens emocionais. Take my advice. Just watch out. We have no idea what he's capable of. It's just been fucking hell. I'm just freaking out. Com medo, a vítima busca outras formas de conseguir dinheiro, pedindo empréstimo, por exemplo. Muitas pessoas perdem absolutamente tudo no golpe, inclusive o apoio da família e dos amigos. Quem está perto normalmente não entende como a vítima não percebeu o golpe antes. Mas será que dá mesmo para ter essa clareza no auge da paixão? Como ela nos confiou? Não dá. Eles contaminam o sentimento da pessoa e ela fica quase que irracional. Isso tem um nome em psiquiatria, chama-se catatimia. É quando o sentimento invade o pensamento e você age. O sentimento ele é como se fosse um cabresto que ele acaba cegando para aquela coisa que é tão evidente que passados uns meses ou uns anos, você fala, como é que eu fui cair naquilo? A maior parte das vítimas desse tipo de golpista é formada por mulheres com mais de 40 anos e uma vida financeira estável. São pessoas com boa escolaridade e com bons cargos em empresas. Não é uma pessoa humilde, não é uma pessoa... Por quê? Porque primeiro que ele quer dinheiro. Infelizmente, quem está com dinheiro é quem tem uma classe social mais alta. Mas se nós, mulheres, somos as maiores vítimas desse golpe, somos também as que mais procuramos a justiça. No escritório da advogada Jaqueline Valle, só 20% das vítimas que chegam são homens. É difícil você chegar na delegacia. O homem fala, olha, então, né, eu levei um golpe, ela falou que me amava, mas, na verdade, ela queria meu carro. Os homens também sofrem, mas eles não se apresentam. As mulheres que conseguem levar a denúncia adiante sofrem ainda com o julgamento e o isolamento social. Afinal, a gente é sempre culpada pelas violências que sofre. Da mesma forma que uma mulher questionada sobre a roupa que estava vestindo quando sofreu um assédio, a que sofre um golpe é chamada de trouxa, de interesseira, ingênua. Vítima é vítima, não pode ser valorada como uma boba, como trouxa, não é nada disso, é vítima. Isso tudo faz parecer que a denúncia não vale a pena, mas ela é a melhor maneira de pedir que os criminosos continuem prejudicando outras mulheres. Como nesse tipo de golpe é a vítima que transfere voluntariamente o dinheiro para o criminoso, há uma grande dificuldade para conseguir reverter os prejuízos. O registro do BO não é suficiente para que o golpista seja investigado. Tem que fazer uma representação com todas as provas o mais rápido possível. É que o prazo é de apenas 6 meses. As vítimas do golpista do Tinder ainda estão pagando pelas dívidas que adquiriram por causa de Simon. Já ele cumpriu uma pena breve. Com a fama, consegue vender vídeos personalizados para fãs em um site de celebridades. Hi everybody, I'm so excited to be here in Cameo. I'm Simon Levayev. É a sociedade machista punindo as vítimas e recompensando idiotas. E é pra mudar isso que as minas trabalham. Você pode nos ajudar se inscrevendo no canal e, se puder, contribuindo com a gente no Catarse. A gente faz jornalismo feminista independente e o seu apoio faz toda a diferença. Você também nos ajuda a crescer compartilhando esse vídeo e fazendo ele chegar ainda mais longe. Um beijo e até a próxima!